Aqui os caras, ó, tem uns feios aqui na frente. Você, mãe, qual é o teu nome? Carlos Eduardo, solteirão, Carlos? Os caras, solteirão. Carlos Eduardo, tudo bem? Tá legal? Tá boa? Que tipo de mulher você gosta? Loira, morena, como é que você gosta? Não entendi. Ah, você... Fudi aqui! Não só. Assim, a plateia adora quando eu tomo no cu, cara! Os caras adoram, né, bicho? É isso aí, mano! Não, do caralho. Cada um faz o que gosta! É isso aí! Não, eu acho que, sabe, que esse dia eu tenho um amigo, eu sou muito tapado com essas coisas, eu tenho um outro amigo homossexual, mas eles são homossexuais, declarados, entendeu? Então, eu sei que eles são homossexuais. E eu tenho um amigo que é bissexual e eu não sabia, porque pra mim era muito confuso, e ele é uma pessoa que tá sempre feliz. Eu nunca vi um bissexual triste. Porque só conhece esse amigo meu também, né? Ele tá sempre feliz. Aí, tipo, sempre balada, ele fala, cara, comi duas pessoas ontem, comi três pessoas ontem. Ele é solteiro e como pessoas. Eu falei, eu quero ser esse cara. Aí o Thiago, o nome dele, falou, será? Eu sou bissexual. Eu falei, não. Ele falou, eu sou burro, mano. Eu achava que bissexual é a pessoa que, tipo, transou duas vezes. É bi, depois é tri, aí, sabe, treta, e aí vai pra passando. Aí ele falou, aí me explicou, bissexual o quê? Ele é um cara, mas ele gosta de tudo. Ele gosta da bagunça. A verdadeira lenda. Ah! Ele falou, será é simples? Eu chego na balada aqui, tranquilo aqui, eu falo, ah, alguém quer dar um? Alguém? Não? Tudo bem. Cu? Alguém tem cu aí? Cu? Não! Eu tô doando o meu aqui, ó, aqui! Ele nunca fica deslocado numa suruba, jamais, cara! Ele não fica, não tiver ali, senta, um cara feliz, ele tá sempre aqui, ele tá sempre sorrindo pra caralho. E eu descobri isso agora, e esses dias, eu vim fazer show, e ele mora aqui em São Paulo, e eu dormi na casa dele, já sabendo disso. Não! Pai, meu amigo, cara! Se for pra dar pra alguém, dá pra alguém conhecido. Não vou dar pra um porteiro? Não, vou dar pra um porteiro. Aí. Não, fui dormir na casa dele, mas cada um no seu quarto. E foi complicado a hora de dormir, viu? Foi complicado. Porque você tem que dormir com os três olhos abertos. Melhor, dois abertos e um trancado. Que é pra garantir.